Paz do Senhor, meu querido pré-adolescente, pai, professor, líder, todos que nos acompanham nessas videoaulas da Escola Bíblica Dominical. Estaremos dando continuidade ao ensino sistemático da Palavra do Senhor. Quem vos fala é o professor Evangelista Leiso. Estaremos hoje falando na lição Quem é Deus? A lição de número 8, o Disciplinador. Mas, como de costume, antes de iniciarmos a nossa videoaula, vamos orar e agradecer ao nosso Deus. Senhor, meu Deus, meu Pai, somos agradecidos, Senhor, por mais um dia, Senhor, de vida e de oportunidade que Tu nos concede, Senhor. Pai querido, Pai amado, seja conosco em mais essa aula, Pai, abençoando-nos, meu Senhor, através da Tua palavra, do Teu ensino, Senhor, aos nossos corações. Queremos te servir e te servir bem, Senhor. Cuida de nós, Espírito Santo. Vai de encontro, Pai, ao necessitado, àquele que está assistindo essa aula, Senhor. Que ele seja tocado pela tua bondade, pelo teu amor, Senhor. Que seja coberto por ti, Senhor. Em nome de Jesus somos agradecidos. Amém. Bom, momento de estudo, como de costume, lição de número 8, o disciplinador. O tema da nossa revista é Quem é Deus? Graças a Deus. É importante que você tenha um computador, um tablet, um celular para acompanhar essas videoaulas, uma TV Smart, seu caderninho de anotação, sua caneta, para que você faça as devidas anotações e deixe elas próximas aí de você. A revista da Escola Bíblica Dominical. Neste caso, você pode estar acompanhando por essas videoaulas, mas nós temos também ela na forma digital, se você ainda não tem, pode pedir. E a Bíblia Sagrada, que é importante, é nosso manual de fé e prática, para que você possa acompanhar aí os textos e leituras que indicaremos aqui. Nessa lição nós aprenderemos a ensinar que somos livres para fazer nossas escolhas e que todas as nossas decisões gerarão consequências, tanto diante de Deus como diante dos homens. Mostrar que Deus, no seu zelo e no seu amor, nos corrige e nos guia por um caminho reto e abençoado. Então é importante que você grave isso, que nós somos livres. Nós somos livres para escolhermos. Nós possuímos o livre-arbítrio que Deus dá ao homem de fazer as suas escolhas. Porém, todas as nossas decisões gerarão consequências, boas ou más. Então, nós precisamos estar na vontade de Deus, buscando em Deus sempre, para que evitemos as consequências más sobre as nossas vidas, as consequências tristes em nossas vidas, diferente de tristezas que passaremos nessa vida, por exemplo, pela perca de um ente querido. Mas isso é consequência do pecado do homem. E mostrar que Deus, no seu zelo e no seu amor, ele corrige aquele que ama. E nos guia por um caminho reto e abençoado enquanto nós estivermos aqui nessa terra como peregrino. Introdução da nossa lição de número 8, o disciplinador, texto principal, se encontra em 2 Samuel, capítulo de número 12, versos 1 ao 15. Nós leremos um pouco na frente, mas passaremos por outros textos. O importante, meus queridos pré-adolescentes, irmão, pai que nos assiste, é definirmos o que é disciplina. Disciplina é o modo que Deus usa para fazer seus filhos amadurecerem. Disciplina é instrução ou treinamento dado para corrigir. Você, quando erra, quando pequeno ainda, criança ou pré-adolescente, como você está, adolescente, jovem, você ao errar, o seu pai logo te passa uma instrução de disciplina e até mesmo treina ou retreina se necessário. Então,
Isso faz com que você evite sofrer novamente pelo mesmo erro. Então, seu pai, ele te passa instruções a fim de que você não erre. Caso você erre, ele repassa essas instruções, esse treinamento, te corrige a fim de que você não venha sofrer novamente e sofrer danos maiores. Então, Hebreus capítulo 12, versículo 11 diz assim: nenhuma disciplina parece ser motivo de alegria no momento, mas sim de tristeza. Mais tarde, porém, produz fruto de justiça e paz para aqueles que por ela forem exercitados. Então, a disciplina não é um motivo de alegria e não traz motivo de alegria no momento que nós estamos sofrendo, porque nós estamos colhendo algo que fizemos que não agradou, seja a Deus, seja aos homens, seja aos nossos pais. Principalmente nesse caso, a Deus, quando nós nos portamos não conforme a sua palavra. Então, isso é sinal de tristeza quando somos disciplinados. Porém, produz frutos de justiça e paz, porque nós veremos mais à frente, Deus, ele corrige, ele disciplina aquele quem ele ama. Então, se você for disciplinado, saiba que Deus está te corrigindo porque ele te ama. Ele tem um projeto de vida para você. 1 Coríntios 11, 32. Quando, porém, somos julgados pelo Senhor ou disciplinados em algumas versões, estamos sendo disciplinados para que não sejamos condenados com o mundo. Então, quando nós somos julgados pelo Senhor, nós estamos sendo disciplinados para não sermos condenados com o mundo. Então, saiba disso, que se Deus te disciplina, é para que você não seja condenado com o mundo e no seu pecado. Então, Deus, ele ainda te provê um escape, assim como fez para Ló e a sua família. Hebreus capítulo 12, 5 ao 6, versículo 5 ao 6. Vocês se esqueceram da palavra de ânimo que lhes dirigi como filhos? Meu filho, não despreze a disciplina do Senhor, nem se magoe com a sua repreensão, pois o Senhor disciplina quem ama e castiga todo aquele a quem aceita como filho. Então, aqui Hebreus fecha nessa introdução aquilo que nós estamos falando, que você não despreze a disciplina do Senhor. Bom é que não erremos ou erremos o menos possível, mas não se entristeça, não se magoe com essa repreensão que o Senhor possa te dar. Porque o Senhor disciplina aquele a quem ama e aquele a quem ele aceita como filho. Então, você sendo disciplinado, você ainda é tratado como filho do Senhor. Glória a Deus por isso. Bem, meus queridos pré-adolescentes, esse é o texto principal. Eu não vou ler porque ele é um pouco extenso. Eu gostaria de gastar um pouco mais de tempo em outros slides. Leia esse capítulo de número 12, do 1 ao 15. Eu leio o capítulo de número 12 de 2 Samuel completo. E eu marquei aqui dois pontos principais, mas bem resumidamente. Davi havia pecado com Bate-seba, esposa de Urias, e ele havia escondido isso, e depois da morte de Urias, ele toma a Bate-seba, e depois Natã, o profeta Natã, vai falar com Davi. Ele fala aqui uma história, né, com Davi. Davi se traz indignação a respeito dessa história, e ele fala que deveria matar o homem que pegou a ovelha do homem pobre. E depois, Natan, ele fala para Davi que ele é essa pessoa. E aí Davi, recebe a notícia
de Natan, que da sua própria família trará desgraça sobre ele. E o filho que ele estava tendo com Betseba, ele morreria e teria também outras consequências na sua família, que nós veremos aí nos próximos slides. Então leia para você entender aqui essa história, mas bem resumidamente é isso que acontece. Então Davi, ele peca e agora ele está colhendo e Deus disciplinando a Davi. Tópico de número 1, a vida de Davi do campo ao trono. Vamos ler versículos 12 e 13 de 1 Samuel 16, que diz assim: Então Jessé mandou chamá-lo e ele veio. Jessé é o pai de Davi, e aqui Jessé ele manda chamá-lo, que estava no campo. Davi estava trabalhando no campo, cuidando das ovelhas de seu pai. Ele era ruivo, de belos olhos e de boa aparência. Então o Senhor disse a Samuel: É este. Levanta-se e unja Davi. Samuel então apanhou o chifre cheio de azeite e ungiu na presença de seus irmãos. E a partir daquele dia o Espírito do Senhor apoderou-se de Davi e Samuel voltou-se para Ramá. Então, até aqui, meus queridos pré-adolescentes, o rei era Saul, mas o Senhor Deus já havia rejeitado Saul. E agora ele está escolhendo um segundo o seu coração. E esse é o filho de Jessé, Davi, esse ruivo, a qual a Bíblia nos relata. Então a família de Davi, após Samuel ter ungido, talvez até passou um pouco de desconfiança sobre como seria tudo isso. Mas Deus tem os seus projetos e tira Davi do campo ao trono. Então Davi ele é enviado certa feita ao campo de batalha, onde estava acontecendo entre o povo de Israel e os filisteus. E havia uma forma de se resolver a guerra sem muitas baixas, a qual se colocava à frente do exército um soldado de cada um dos lados para resolver essa questão, e aquele que ganhasse automaticamente o exército todo era vencedor. Então estava ali o gigante filisteu chamado de Golias, um grande lutador da sua época, um grande vencedor. Ele, segundo a palavra do Senhor, ele possuía mais de 2,5 metros aproximadamente. Só a sua couraça de proteção peitoral possuía cerca de 60 quilos, ou seja, o peso de um homem em formação. E uma criança, Davi, que foi levar, a mando do seu pai Jessé, alimentos para seus irmãos, e vê aquele gigante filisteu afrontando o exército de Israel, e nenhum homem disposto a lutar com esse gigante. Davi, ele se predispõe a lutar contra o gigante e ele vence o gigante. Aqui não há mérito de Davi. Davi, ele foi impulsionado por Deus. E Deus planejou tudo isso na vida de Davi, e principalmente a forma certeira e triunfante que aquela pedra lançada pela funda de Davi mata Golias no ponto onde deveria ter sido lançada. Então Deus faz assim: Deus leva o homem, quando se põe na sua presença, do campo ao trono. Deus o leva. Tópico de número 2, o pecado de Davi. Vamos ler, como de costume, um texto para sustentar aqui nosso aprendizado. Gálatas capítulo 6, versículo 7 diz assim: Não se deixe enganar, de Deus não se zomba, pois o que o homem semear, isso também colherá. Então Davi, aqui depois do seu pecado, e nós iremos passar por ele colhe, porque ele semeou, e a palavra de Deus aqui é clara: aquilo que o homem semeia ou planta, ele colhe. Então você, pré-adolescente, precisa estar ciente disso.
Nós temos o livre-arbítrio de semear, que venhamos semear coisas boas, para colhermos coisas boas, e não más, porque com certeza colheremos coisas más. Então, Davi, ele teve a oportunidade, como rei, de ir à guerra, como sempre de costume iria, porém ele ficou em Jerusalém, ele ficou ocioso, ele ficou descansando em Jerusalém no palácio. Isso está lá em 2 Samuel 11, 1. E aqui começa a história do seu pecado. Ele viu logo pela manhã, quando ele sai à varanda do seu palácio, ele vê uma mulher muito bonita chamada Betseba, que era a esposa de Urias, e ele deseja essa mulher. Ele chama então essa mulher ao palácio, manda chamá-la. E ele se relaciona como se ele fosse o marido dessa mulher Betseba, sendo Betseba mulher de Urias, ou seja, ele já era casado, ela já era casada com um soldado de Davi que estava lutando pelo reino. Betseba então volta para casa e anuncia a Davi que ela estava grávida. E Davi tenta esconder então o seu pecado com Betseba. Chama Urias da guerra ao palácio e fala para Urias voltar para sua casa para se relacionar com a sua esposa e assim esconder, achar que o filho a qual Betseba teria era de Urias. Porém, Urias se recusa como um soldado valente que era e leal tanto a Joabe quanto ao rei de Israel, aqui Davi, ele se recusa e dorme com os guardas do palácio. Davi, ele traz novamente Urias, põe ele para beber bastante, novamente manda, mas Urias não volta para casa novamente. Então ele manda então uma carta por Urias entregar ao comandante Joabe, a fim de que coloque Urias na frente de batalha e assim ele tenha mais chance de morrer, que foi o que veio acontecer. Então Urias, ele morre em campo de batalha a mando de Davi a fim de esconder o seu pecado. E aí vem aquele texto ao qual nós passamos em 2 Samuel capítulo 12, que Natã vai ao encontro de Davi e fala que a respeito desse pecado com Betseba e a morte de Urias, a mão do Senhor estaria sendo pesada na sua família e esse filho com Betseba estaria seria morto pelo Senhor ou nasceria morto. Então eu deixei uma outra parte aqui embaixo. O Senhor não produz o mal na vida das pessoas. As pessoas somente colhem o resultado pelas suas escolhas pecaminosas. Porém, Deus sempre dará oportunidades ao arrependimento pelo Espírito Santo, convertendo assim o seu caminho pecaminoso em santidade. Então, o Senhor não produz o mal nas nossas vidas. Nós que colhemos o resultado pelas nossas más escolhas ou escolhas pecaminosas. Então, pré-adolescente, faça escolhas boas na presença de Deus. Escolhas abençoadas e com certeza terá um futuro abençoado na sua presença. Tópico de número 3, a chamada ao arrependimento. 2 Samuel capítulo 12, do versículo 10 em diante. Então Davi disse a Natã: pequei contra o Senhor. Então aqui Davi já reconhece o seu erro quando Natã fala com ele através de uma parábola. E Natã respondeu: o Senhor perdoou o seu pecado. Você não morrerá. Entretanto, uma vez que você insultou o Senhor, o menino morrerá. Depois que Natã foi para casa, o Senhor fez adoecer o filho que a mulher de Urias dera a Davi, Betseba dera a Davi. Então, houveram vários acontecidos aqui e eu gostaria de relatar para que você soubesse também. Então, quais acontecimentos ainda tiveram na família de Davi? O primeiro, a perda do filho com Betseba.
Segundo, o escândalo sexual do seu filho Amon com a sua filha Tamar. Terceiro, o assassinato de Aminon pelo seu irmão Absalão. Quatro, a tentativa de usurpação, ou seja, de roubo do trono por Absalão. Então, Absalão tenta roubar o trono de Davi e Absalão é morto por Joabe em campo de batalha, sendo que Davi não havia recomendado assim. Então, Deus sempre chama ao arrependimento. Então, é por isso que o Senhor disciplina o homem para que ele se arrependa e ele volte ao caminho a qual dante o Senhor havia separado para ele. E Deus faz isso, como nós lemos nos textos, meu querido pré-adolescente, porque ele nos ama. Ele amou-nos tanto que entregou seu filho na cruz do Calvário. Porque ele me amou. Porque ele te amou, meu querido pré-adolescente, meu irmão, pai, professor. Então, esse amor faz com que o Senhor nos discipline para que nos retornemos ao caminho correto e assim venhamos terminar de uma forma correta a nossa trajetória aqui na Terra e, por fim, a vida eterna com Cristo Jesus, nosso Deus. Alegre-se, pois, quando for disciplinado pelo Senhor, pois o Senhor corrige aquele a quem ama. Confie em Jesus os seus caminhos e em tudo ele te abençoará, meu querido pré-adolescente. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus, esteja com cada um de vocês. Abençoe a sua vida, o seu lar e te dê muita sabedoria para que você faça excelentes escolhas em sua presença. Deus te abençoe e te guarde. Um grande abraço. Do evangelista Leison, fique todos na paz.